Havia um moço chamado Eliseu, que ao profeta Elias seguiu. E sucedeu que, havendo o Senhor de elevar o profeta aos céus, desconfiando que havia de vir, o moço Eliseu não deixou seu senhor. Disse o profeta a Eliseu com amor, aconselhando-o a não o seguir: fica-te aqui, porque o Senhor me enviou ao Jordão. Viva o Senhor e viva a tua alma, que te não deixarei. E os filhos dos profetas que estavam em Jericó disseram a Eliseu: sabes que o Senhor tomará teu senhor por cima de tua cabeça. Respondeu Eliseu: também eu bem o sei. Calai-vos. Chegando ao Jordão com o moço Eliseu, Elias dobrou sua capa e feriu as águas, e o rio logo se fendeu. E com Eliseu ele então prosseguiu, passando o Jordão. E antes de partir, Elias falou ao moço com graça: pede-me o que queres que hoje te faça, antes que seja tomado de ti. Oh, quão dura coisa pediste, mas mesmo assim se fará. Se acaso notares o meu chamamento para o Senhor Jeová, aconteceu que, estando a falar, um carro de fogo surgiu, nos separando. Quando a caminhar, Elias num redemoinho para o céu subiu. E vendo Eliseu clamou: meu pai, carros de Israel e seus cavaleiros. E nunca mais o vi. Teu Espírito sobre mim.